és o meu rei, ó Deus, ordena a vitória de Jacó. 5. Com o teu auxílio, vencemos os nossos inimigos, e em teu nome, calcamos aos pés os que se levantam contra nós. 6. Não confio no meu arco, e não é a minha espada que me salva. 7. Pois tu nos salvaste dos nossos inimigos e cobriste de vergonha os que nos odeiam. 8. Em Deus, nos temos gloriado continuamente, para sempre louvaremos o teu nome. 9. Agora, porém, tu nos lançaste fora, e nos expuseste à vergonha, e já não sais com os nossos exércitos. 10. Tu nos fazes bater em retirada à vista dos nossos inimigos, e os que nos odeiam nos tomam por seu despojo. 11. Entregaste-nos como ovelhas para o corte e nos espalhaste entre as nações. 12. Vendes por um nada o teu povo, nada lucras com o seu preço. 13. Tu nos fazes opróbrio dos nossos vizinhos, escárnio e zombaria aos que nos rodeiam. 14. Pões-nos por ditado entre as nações, alvo de meneios de cabeça entre os povos. 15. A minha ignomínia está sempre diante de mim, cobre-se de vergonha o meu rosto. 16. Ante os gritos do que afronta e blasfema, à vista do inimigo e do vingador. 17. Tudo isso nos sobreveio, entretanto, não nos esquecemos de ti, nem fomos infiéis à tua aliança. 18. Não tornou atrás o nosso coração, nem se desviaram os nossos passos dos teus caminhos. 19. Para nos esmagares onde vivem os chacais e nos envolveres com as sombras da morte. 20. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus ou tivéssemos estendido as mãos a Deus estranho. 21. Porventura, não o teria atinado Deus, ele, que conhece os segredos dos corações. 22. Mas, por amor de ti, somos entregues à morte continuamente, somos considerados como ovelhas para o matadouro. 23. Desperta. Porque dormes, Senhor? Desperta. Não nos rejeites para sempre. 24. Porque escondes a face e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão. 25. Pois a nossa alma está abatida até ao pó, e o nosso corpo, como que pegado no chão. 26. Levanta-te para socorrer-nos e resgata-nos por amor da tua benignidade. Salmos 45, 1. De boas palavras transborda o meu coração. Ao rei consagro que conduz, a minha língua é como a pena de habilidoso escritor. 2. Tu és o mais formoso dos filhos dos homens, nos teus lábios se extravasou a graça, por isso, Deus te abençoe para sempre. 3. Cinge a espada no teu flanco, herói, cinge a tua glória e a tua majestade. 4. E nessa majestade cavalga prosperamente, pela causa da verdade e da justiça, e a tua destra te ensinará proezas. 5. As tuas setas são agudas, penetram o coração dos inimigos do rei, os povos caem submissos a ti. 6. O teu trono, ó Deus, é para todos sempre, cetro de equidade é o cetro do teu reino. 7. Amas a justiça e odeias a iniquidade, por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu com olhos de alegria, como a nenhum dos teus companheiros. 8. Todas as tuas vestes recendem a mirra, aloés e cássia, de palácios de marfim ressoam instrumentos de cordas que te alegram. 9. Filhas de rei se encontram entre as tuas damas de honra, à tua direita está a rainha adornada de ouro finíssimo de Ofir. 10. Ouve, filha, vê, dá atenção, esquece o teu povo e a casa de teu pai. 11. Então, o rei cobiçará a tua formosura, pois ele é o teu senhor, inclina-te perante ele. 12. A te virá a filha de Tiro trazendo donativos, os mais ricos do povo te pedirão favores. 13. Toda a formosura é a filha do rei no interior do palácio, a sua vestidura é recamada de ouro. 14. Em roupagens bordadas conduzem-na perante o rei, as virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. 15. Serão dirigidas com alegria e regozijo, entrarão no palácio do rei. 16. Em vez de teus pais, serão teus filhos, os quais farás príncipes por toda a terra. 17. O teu nome, eu o farei celebrado de geração a geração, e, assim, os povos te louvarão para todo sempre. Salmos 46, 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. 2. Portanto, não temeremos ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. 3. Ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes se estremeçam. 4. Há um rio,
alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. 5. Deus está no meio dela, jamais será abalada, Deus ajudará desde antemanhã. 6. Bramam as nações, reinos se abalam, ele faz ouvir a sua voz, e a terra se dissolve. 7. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. 8. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. 9. Ele põe termo à guerra até aos confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. 10. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. 11. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmos 47, 1. Batei palmas, todos os povos, celebrai a Deus com vozes de júbilo. 2. Pois o Senhor Altíssimo é tremido, é o grande rei de toda a terra. 3. Ele nos submeteu os povos e pôs sob os nossos pés as nações. 4. Escolheu-nos a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. 5. Subiu Deus por entre aclamações, o Senhor, ao som de trombeta. 6. Salmodiai a Deus, cantai louvores, salmodiai ao nosso rei, cantai louvores. 7. Deus é o rei de toda a terra, salmodiai com harmonioso cântico. 8. Deus reina sobre as nações, Deus se senta no seu santo trono. 9. Os príncipes dos povos se reúnem, o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra, ele se exaltou gloriosamente. Salmos 48, 1. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, na cidade do nosso Deus. 2. Seu santo monte, belo e sobranceiro, é a alegria de toda a terra, o monte Sião, para os lados do norte, a cidade do grande rei. 3. Nos palácios dela, Deus se faz conhecer como alto refúgio. 4. Por isso, eis que os reis se coligaram e juntos sumiram-se. 5. Bastou-lhes vê-lo, e se espantaram, tomaram-se de assombro e fugiram apressados. 6. O terror ali os venceu, e sentiram dores como de parturiente. 7. Com vento oriental destruíste as naus de Tarsis. 8. Como temos ouvido dizer, assim vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelece para sempre. 9. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia no meio do teu templo. 10. Como o teu nome, ó Deus, assim teu louvor se estende até aos confins da terra, a tua destra está cheia de justiça. 11. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá, por causa dos teus juízos. 12. Percorrei a Sião, rodeai-a toda, pontai-lhe as torres. 13. Notai bem os seus baluartes, observai os seus palácios, para narrardes as gerações vindouras. 14. Que este é Deus, o nosso Deus para todo sempre, ele será nosso guia até a morte. Salmos 49, 1. Povos todos, escutai isto, dai ouvidos, moradores todos da terra. 2. Tanto plebeus como os de fina estirpe, todos juntamente, ricos e pobres. 3. Os meus lábios falarão sabedoria, e o meu coração terá pensamentos judiciosos. 4. Inclinarei os ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa. 5. Porque hei de eu temer nos dias da tribulação, quando me saltei a iniquidade dos que me perseguem. 6. Dos que confiam nos seus bens e na sua muita riqueza se gloriam. 7. Ao irmão, verdadeiramente, ninguém o pode remir, nem pagar por ele a Deus o seu resgate. 8. Pois a redenção da alma deles é caríssima, e cessará a tentativa para sempre. 9. Para que continue a viver perpetuamente não veja a cova. 10. Porquanto vê-se morrerem os sábios e perecerem tanto o estulto como o inepto, os quais deixam a outros as suas riquezas. 11. O seu pensamento íntimo é que as suas casas serão perpétuas e, as suas moradas, para todas as gerações, chegam a dar seu próprio nome às suas terras. 12. Todavia, o homem não permanece em sua ostentação, é, antes, como os animais, que perecem. 13. Tal proceder a estultícia deles, assim mesmo os seus seguidores aplaudem o que eles dizem. 14. Como ovelhas são postos na sepultura, a morte é o seu pastor, eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome, a sepultura é o lugar em que habitam. 15. Mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si. 16. Não temas, quando alguém se enriquecer,
glória de sua casa. 17 Pois, em morrendo, nada levará consigo, a sua glória não o acompanhará. 18 Ainda que durante a vida ele se tenha lisonjeado, e ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo. 19 Irá ter com a geração de seus pais, os quais já não verão a luz. 20 O homem, revestido de honrarias, mas sem entendimento, é, antes, como os animais, que perecem. Salmo 50:1 Fala o poderoso, o Senhor Deus, e chama a terra desde o levante até o poente. 2 Desde Sião, excelência de formosura, resplandece Deus. 3 Vem o nosso Deus e não guarda silêncio, perante ele arde um fogo devorador, ao seu redor esbraveja grande tormenta. 4 Intima os céus lá em cima e a terra, para julgar o seu povo. 5 Congregai os meus santos, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. 6 Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus que julga. 7 Escuta, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. 8 Não te repreendo pelos teus sacrifícios, nem pelos teus holocaustos continuamente perante mim. 9 De tua casa não aceitarei novilhos, nem bodes, dos teus apriscos. 10 Pois são meus todos os animais do bosque, as alimárias aos milhares sobre as montanhas. 11 Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que pululam no campo. 12 Se eu tivesse fome, não toderia, pois o mundo é meu enquanto nele se contém. 13 Acaso, como eu carne de touros? Ou bebo sangue de cabritos? 14 Oferece a Deus sacrifício de ações de graças e cumpre os teus votos para com o Altíssimo. 15 Invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. 16 Mas ao impedir Deus, de que te serve repetires os meus preceitos e teres nos lábios a minha aliança. 17 Uma vez que aborreces a disciplina e rejeitas as minhas palavras. 18 Se vês um ladrão, tu te comprases nele, aos adúlteros te associas. 19 Soltas a boca para o mal, e a tua língua trama enganos. 20 Sentas-te para falar contra teu irmão e difamas o filho de tua mãe. 21 Tens feito estas coisas, e eu me calei. Pensavas que eu era teu igual, mas eu te arguirei e porei tudo à tua vista. 22 Considerai, pois, nisto, vós que vos esqueceis de Deus, para que não vos despedace, sem haver quem vos livre. 23 O que me oferece sacrifício de ações de graças, esse me glorificará, e ao que prepare o seu caminho, dar-lhe-ei que veja a salvação de Deus. Salmo 51:1 Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, e, segundo a multidão das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões. 2 Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. 3 Pois eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. 4 Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar. 5 Eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu minha mãe. 6 Eis que te comprases na verdade no íntimo e no recôndito me fazes conhecer a sabedoria. 7 Purifica-me com hisopo, e ficarei limpo. Lava-me, e ficarei mais alvo que a neve. 8 Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste. 9 Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. 10 Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. 11 Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu Santo Espírito. 12 Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. 13 Então, ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. 14 Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça. 15 Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca manifestará os teus louvores. 16 Pois não te comprases em sacrifícios, do contrário, eu te daria, e não te agradas de holocaustos. 17 Sacrifícios agradáveis a Deus são um espírito quebrantado, coração compungido e contrito, não o desprezarás, ó Deus. 18 Faze bem a Sião,
segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. 19. Então, te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Salmo 52, 1. Porque te glorias na maldade, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus dura para sempre. 2. A tua língua urde planos de destruição, é qual navalha afiada, ó praticadora de enganos. 3. Amas o mal antes que o bem, preferes mentir a falar retamente. 4. Amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta. 5. Também Deus te destruirá para sempre, há de arrebatar-te e arrancar-te da tua tenda e te extirpará da terra dos viventes. 6. Os justos hão de ver tudo isso, temerão e se rirão dele, dizendo: 7. Eis o homem que não fazia de Deus a sua fortaleza, antes, confiava na abundância dos seus próprios bens e na sua perversidade se fortalecia. 8. Quanto a mim, porém, sou como a oliveira verdejante, na casa de Deus, confio na misericórdia de Deus para todo sempre. 9. Dar-te-ei graças para sempre, porque assim fizeste, na presença dos teus fiéis, esperarei no teu nome, porque é bom. Salmo 53, 1. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corrompem-se e praticam iniquidade, já não há quem faça o bem. 2. Do céu, olha Deus para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, se há quem busque a Deus. 3. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam, não há quem faça o bem, não há nem sequer um. 4. Acaso, não entendem os obreiros da iniquidade? Esses, que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam a Deus. 5. Tomam-se de grande pavor, onde não há quem temer, porque Deus dispersa os ossos daquele que te sitia, tu os envergonhas, porque Deus os rejeita. 6. Quem me dera que de Sião viesse já o livramento de Israel. Quando Deus restaurar a sorte do seu povo, então exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmo 54, 1. Ó Deus, salva-me, pelo teu nome, e faz-me justiça, pelo teu poder. 2. Escuta, ó Deus, a minha oração, dá ouvidos às palavras da minha boca. 3. Pois contra mim se levantam os insolentes, e os violentos procuram tirar minha vida, não tem Deus diante de si. 4. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é quem me sustenta a vida. 5. Ele retribuirá o mal aos meus opressores, por tua fidelidade dá cabo deles. 6. Oferecer-te-ei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. 7. Pois me livrou de todas as tribulações, e os meus olhos se enchem com a ruína dos meus inimigos. Salmo 55, 1. Dá ouvidos, ó Deus, a minha oração, não te escondas da minha súplica. 2. Atende-me e responde-me, sinto-me perplexo em minha queixa e ando perturbado. 3. Por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois sobre mim lançam calamidade e furiosamente me hostilizam. 4. Estremece-me no peito o coração, terrores de morte me salteiam. 5. Temor e tremor me sobrevêm, e o horror se apodera de mim. 6. Então, disse eu, quem me dera asas como de pomba. Voaria e acharia pouso. 7. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. 8. Dar-me-ia pressa em abrigar-me do vendaval e da procela. 9. Destrói, Senhor, e confunde os seus conselhos, porque vejo violência e contenda na cidade. 10. Dia e noite giram nas suas muralhas, e muros adentro, campeia a perversidade e a malícia. 11. Há destruição no meio dela, das suas praças não se apartam a opressão e o engano. 12. Com efeito, não é inimigo que me afronta, se o fosse, eu o suportaria, nem é o que me odeia quem se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. 13. Mas és tu, homem meu igual, meu companheiro e meu íntimo amigo. 14. Juntos andávamos, juntos nos entretínhamos, íamos com a multidão à casa de Deus. 15. A morte os assalte, e vivos desçam a cova. Porque há maldade nas suas moradas e no seu íntimo. 16. Eu, porém, invocarei a Deus, e o Senhor me salvará. 17. À tarde, pela manhã e ao meio-dia, farei as minhas queixas e lamentarei, e ele ouvirá minha voz. 18. Livra-me, alma, em paz, dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. 19.
Deus ouvirá e lhes responderá, ele, que preside desde a eternidade, porque não há neles mudança nenhuma, e não temem a Deus. 20. Tal homem estendeu as mãos contra os que tinham paz com ele, corrompeu a sua aliança. 21. A sua boca era mais macia que a manteiga, porém no coração havia guerra, as suas palavras eram mais brandas que o azeite, contudo, eram espadas desembainhadas. 22. Confia os teus cuidados ao Senhor, e Ele te susterá, jamais permitirá que o justo seja abalado. 23. Tu, porém, ó Deus, os precipitarás à cova profunda, homens sanguinários e fraudulentos não chegarão à metade dos seus dias, eu, todavia, confiarei em ti. Salmo 56, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me, e me oprime pelejando todo o dia. 2. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. 3. Em me vindo temor, hei de confiar em ti. 4. Em Deus, cuja palavra eu exalto, neste disponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer um mortal? 5. Todo dia torcem as minhas palavras, os seus pensamentos são todos contra mim para o mal. 6. Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. 7. Dá-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade. Derriba os povos, ó Deus, na tua ira. 8. Contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolheste as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas inscritas no teu livro. 9. No dia em que eu te invocar, baterão em retirada os meus inimigos, bem fez tu, que Deus é por mim. 10. Em Deus, cuja palavra eu louvo, no Senhor, cuja palavra eu louvo. 11. Neste disponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer o homem? 12. Os votos que fiz, eu os manterei, ó Deus, inverti-ei ações de graças. 13. Pois da morte me livraste a alma, sim, livraste da queda aos meus pés, para que eu ande na presença de Deus, na luz da vida. Salmo 57, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia, à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. 2. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. 3. Ele dos céus me envia o seu auxílio e me livra, cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. 4. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens, lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada, a sua língua. 5. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Armaram rede aos meus passos, a minha alma está abatida, abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. 7. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme, cantarei e entoarei louvores. 8. Desperta, ó minha alma. Despertai, lira e harpa. Quero acordar a alva. 9. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações. 10. Pois a tua misericórdia se eleva até aos céus, e a tua fidelidade até as nuvens. 11. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Salmo 58, 1. Falais verdadeiramente justiça, ó juízes, julgais com retidão os filhos dos homens. 2. Longe disso, antes, no íntimo engendrais iniquidades e distribuís na terra a violência de vossas mãos. 3. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. 4. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos leõezinhos. 7. Desapareçam como águas que se escoam, ao dispararem flechas, fiquem elas embotadas. 8. Sejam como a lesma, que passa diluindo-se, como o aborto de mulher, não vejam nunca o sol. 9. Como espinheiros, antes que vossas panelas sintam deles o calor, tanto os verdes como os que estão em brasas serão arrebatados como por um redemoinho. 10. Alegrar-se-á o justo quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. 11. Então,
decidirá, na verdade, a recompensa para o justo, ao Deus, com efeito, que julga na terra. Salmo 59, 1. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima do alcance dos meus adversários. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade, salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois que armam ciladas a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu. 4. Sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro e vê. 5. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel, desperta, pois, e vem de encontro a todas as nações, não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. 6. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 7. Alardeiam de boca, em seus lábios há espadas. Pois dizem eles, quem aqui nos escute? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. 9. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é meu alto refúgio. 10. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua benignidade, Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso. 12. Pelo pecado de sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba sejam enredados e pela abominação e mentiras que proferem. 13. Consome-os com indignação, consome-os, de sorte que jamais existam e se saiba que reina Deus em Jacó, até aos confins da terra. 14. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 15. Vagueiam à procura de comida e, se não se fartam, então, rosnam. 16. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Salmo 60, 1. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos dispersaste, tens estado indignado, ó, restabelece-nos. 2. Abalaste a terra, fendeste-a, repara-lhe as brechas, pois ela ameaça ruir. 3. Fizeste o teu povo experimentar reveses e nos deste a beber vinho que atordoa. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para fugirem de diante do arco. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 6. Falou Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 8. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 9. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 10. Não nos rejeitaste, ó Deus. Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 11. Presta-nos auxílio na angústia, pois não é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61, 1. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. 2. Desde os confins da terra clamo por ti, no abatimento do meu coração. 3. Pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. 4. Assista eu no teu tabernáculo, para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abrigo. 5. Pois ouviste, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. 6. Dias sobre dias acrescentas ao rei, duram os seus anos gerações após gerações. 7. Permaneça para sempre diante de Deus, concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. 8. Assim, salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir, dia após dia, os meus votos. Salmo 62, 1. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, dele vem a minha salvação. 2. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei muito abalado. 3. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós, para o derribardes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? 4. Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. 5. Somente em Deus,
Ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. 6. Só ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei jamais abalado. 7. De Deus dependem a minha salvação e a minha glória, estão em Deus a minha forte rocha e o meu refúgio. 8. Confiai nele, ó povo, em todo tempo, derramai perante ele o vosso coração, Deus é o nosso refúgio. 9. Somente vaidade são os homens plebeus, falsidade, os de fina estirpe, pesados em balança, eles juntos são mais leves que a vaidade. 10. Não confieis naquilo que extorquis, nem vos vanglorieis na rapina, se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nelas o coração. 11. Uma vez falou Deus, 2 vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. 12. E a ti, Senhor, pertence a graça, pois a cada um retribui segundo as suas obras. Salmo 63, 1. Ó Deus, tu és o meu Deus forte, eu te busco ansiosamente, a minha alma tem sede de ti, meu corpo te almeja, como terra árida, exausta, sem água. 2. Assim, eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória. 3. Porque a tua graça é melhor do que a vida, os meus lábios te louvam. 4. Assim, cumpre-me bem dizer-te enquanto eu viver, em teu nome, levanto as mãos. 5. Como de banho e de gordura afasta-se a minha alma, e com júbilo nos lábios, a minha boca te louva. 6. No meu leito, quando de ti me recordo e te medito, durante a vigília da noite. 7. Porque tu me tens sido um auxílio, à sombra das tuas asas, eu canto jubiloso. 8. A minha alma pega-se a ti, a tua destra me ampara. 9. Porém os que me procuram a vida para destruir abismar-se-ão nas profundezas da terra. 10. Serão entregues ao poder da espada e virão a ser pasto dos chacais. 11. O rei, porém, se alegra em Deus, quem por ele jura gloriar-se-á, pois se tapará a boca dos que proferem mentira. Salmo 64, 1. Ouve, ó Deus, a minha voz nas minhas perplexidades, preserva a minha vida do terror do inimigo. 2. Esconde-me da conspiração dos malfeitores e do tumulto dos que praticam a iniquidade. 3. Os quais afiam a língua com espada e apontam, quais flechas, palavras amargas. 4. Para as ocultas, atingirem o íntegro, contra ele disparam repentinamente e não temem. 5. Teimam no mau propósito, falam secretamente armar ciladas, dizem, quem nos verá. 6. Projetam iniquidade, inquirem tudo o que se pode escogitar, é um abismo o pensamento e o coração de cada um deles. 7. Mas Deus desfere contra eles uma seta, de súbito, se acharão feridos. 8. De sorte, serão levados a tropeçar, a própria língua se voltará contra eles, todos os que os veem mineiam a cabeça. 9. E todos os homens temerão, e anunciarão as obras de Deus, e entenderão que ele faz. 10. O justo se alegra no Senhor e nele confia, os de reto coração, todos se gloriam. Salmo 65, 1. A ti, ó Deus, confiança e louvor em Sião. E a ti se pagará o voto. 2. Ó tu que escutas a oração, a ti virão todos os homens. 3. Por causa de suas iniquidades. Se prevalecem as nossas transgressões, tu nos perdoas. 4. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e aproximas de ti, para que assista nos teus átrios, ficaremos satisfeitos com a bondade de tua casa, o teu santo templo. 5. Com tremendos feitos nos respondes em tua justiça, ó Deus, Salvador nosso, esperança de todos os confins da terra e dos mares longínquos. 6. E por tua força consolidas os montes, ungido de poder. 7. Que aplacas o rugir dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. 8. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais, os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar de júbilo. 9. Tu visitas a terra e a regas, tu enriqueces copiosamente, os ribeiros de bênção abundantes de água, preparas o cereal, porque para isso a dispões, despegando-lhe os sulcos, aplanando-lhe as leivas. Tu amoleces com chuviscos e lhe abençoas a produção. 11. Coroas o ano da tua bondade, as tuas pegadas destilam fartura. 12. Destilam sobre as pastagens do deserto, e de júbilo se revestem os outeiros. 13. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de espigas, exultam de alegria e cantam.
Salmo 66, 1. Aclamai a Deus, toda a terra, 2. Salmodiai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor, 3. Dizei a Deus, que tremidos são os teus feitos. Pela grandeza do teu poder, a ti se mostram submissos os teus inimigos, 4. Prostra-se toda a terra perante ti, canta salmos a ti, salmodia o teu nome, 5. Vinde vede as obras de Deus, tremendos feitos para com os filhos dos homens, 6. Converteu o mar em terra seca, atravessaram o rio Abé, ali, nos alegramos nele, 7. Ele, em seu poder, governa eternamente, os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes, 8. Bendizei, ó povos, o nosso Deus, fazei ouvir a voz do seu louvor. 9. O que preserva com vida a nossa alma e não permite que nos resvalem os pés, 10. Pois tu, ó Deus, nos provaste, acrisolaste-nos como se acrisola a prata, 11. Tu nos deixaste cair na armadilha, oprimiste as nossas costas. 12. Fizeste que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça, passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste para um lugar espaçoso, 13. Entrarei na tua casa com holocaustos, pagaste-ei os meus votos, 14. Que proferiram os meus lábios, e que, no dia da angústia, prometeu a minha boca, 15. Oferecer-te-ei holocaustos de vítimas cevadas, com aroma de carneiros, imolarei novilhos com cabritos, 16. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e vos contarei o que tem ele feito por minha alma, 17. A ele clamei com a boca, com a língua o exaltei, 18. Se eu no coração contemplar a vaidade, o Senhor não me teria ouvido, 19. Entretanto, Deus me tem ouvido e me tem atendido a voz da oração, 20. Bendito seja Deus, que não me rejeita a oração, nem aparta de mim a sua graça. Salmo 67, 1. Seja Deus gracioso para conosco, e nos abençoe, e faça resplandecer sobre nós o rosto. 2. Para que se conheça na terra o teu caminho e, em todas as nações, a tua salvação. 3. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 4. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guias na terra as nações. 5. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 6. A terra deu o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. 7. Abençoe-nos Deus, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 68, 1. Levanta-se Deus, dispersam-se os seus inimigos, de sua presença fogem os que aborrecem. 2. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dispersas, como se derrete a cera ante fogo, assim a presença de Deus perecem os inimigos. 3. Os justos, porém, se regozijam, exultam na presença de Deus e folgam de alegria. 4. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. 5. Pai dos órfãos e juiz das viúvas é Deus em sua santa morada. 6. Deus faz que o solitário more em família, tira os cativos para a prosperidade, só os rebeldes habitam em terra estéril. 7. Ao saíres, ó Deus, à frente do teu povo, ao avançares pelo deserto, 8. Tremeu a terra, também os céus gotejaram a presença de Deus, o próprio Sinaí se abalou na presença de Deus, do Deus de Israel. 9. Copiosa chuva derramaste, ó Deus, para a tua herança, quando já ela estava exausta, tu a restabeleceste. 10. Aí habitou a tua grei, em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados. 11. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas. 12. Reis de exércitos fogem e fogem, a dona de casa reparte os despojos. 13. Porque repousais entre as cercas dos apriscos? As asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm o brilho flavo do ouro. 14. Quando o Todo-Poderoso ali dispersa os reis, cai neve sobre o monte Zalmon. 15. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã. 16. Porque olhais com inveja, ó montes elevados, o monte que Deus escolheu para sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre. 17. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles, está o Senhor, o Sinai tornou-se um santuário.
santuário. 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. 19. Bendito seja o Senhor que, dia a dia, leva o nosso fardo. Deus é a nossa salvação. 20. O nosso Deus é o Deus libertador. Com Deus, o Senhor, está o escaparmos da morte. 21. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo crânio do que anda nos seus próprios delitos. 22. Disse o Senhor, de Bazã os farei voltar, fá-los-ei tornar das profundezas do mar. 23. Para que banhes o pé em sangue, e a língua dos teus cães tenha o seu quinhão dos inimigos. 24. Viu-se, ó Deus, o teu cortejo, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário. 25. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumentos de cordas, em meio a donzelas com adufes. 26. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe de Israel. 27. Ali está o mais novo, Benjamim, que os precede, os príncipes de Judá, com o seu séquito, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. 28. Reúne, ó Deus, a tua força, força divina que usaste a nosso favor. 29. Oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes. 30. Reprime a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touros e dos povos como novilhos, calcai aos pés os que cobiçam barras de prata. Dispersa os povos que se comprazem na guerra. 31. Príncipes vêm do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus. 32. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor. 33. Aquele que ensina os céus da antiguidade, eis que ele faz ouvir a sua voz, voz poderosa. 34. Tributai glória a Deus, a sua majestade está sobre Israel, e a sua fortaleza, nos espaços siderais. 35. Ó Deus, tu és tremido nos teus santuários, o Deus de Israel, ele dá força e poder ao povo. Salmo 69. 1. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma. 2. Estou atolado em profundo lamaçal, e não dá pé, estou nas profundezas das águas, e a corrente me submerge. 3. Estou cansado de clamar, secou-se minha garganta, os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus. 4. São mais que os cabelos de minha cabeça os que, sem razão, me odeiam, são poderosos os meus destruidores, os que por falsos motivos são meus inimigos, por isso tenho de restituir o que não furtei. 5. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultice, e as minhas culpas não te são ocultas. 6. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor, Deus dos exércitos, nem por minha causa sofram vexame os que te buscam, ó Deus de Israel. 7. Pois tenho suportado afrontas por amor de ti, e o rosto se me encobre de vexame. 8. Tornei-me estranho a meus irmãos e desconhecido aos filhos de minha mãe. 9. Pois o zelo da tua casa me consumiu, e as injúrias dos que te ultrajam caem sobre mim. 10. Chorei, em jejum está minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas. 11. Uso um pano de saco por veste e me tornei objeto de escárnio para eles. 12. Tagarelam sobre mim os que à porta se assentam, e sou motivo para cantigas de beberrões. 13. Quanto a mim, porém, Senhor, faço a ti, em tempo favorável, a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. 14. Livra-me do tremedal, para que não me afunde, seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. 15. Não me arraste a corrente das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. 16. Responde-me, Senhor, pois compassiva é a tua graça, volta-te para mim segundo a riqueza das tuas misericórdias. 17. Não escondas o rosto ao teu servo, pois estou atribulado, responde-me depressa. 18. Aproxima-te de minha alma e redime-a, resgata-me por causa dos meus inimigos. 19. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e o meu vexame, todos os meus adversários estão à tua vista. 20. O opróbrio partiu-me o coração, e desfaleci. Esperei por piedade, mas debalde, por consoladores, e não os achei. 21.
Por alimento me deram fel e na minha sede me deram a beber vinagre. 22. Sua mesa torna infeliz diante deles e laço, e a prosperidade, em armadilha. 23. Obscureçam-se-lhes os olhos, para que não vejam, faze que sempre lhes vacile o dorso. 24. Derrama sobre eles a tua indignação, e que o ardor da tua ira os alcance. 25. Fique deserta a sua morada, e não haja quem habite as suas tendas. 26. Pois perseguem a quem tu feriste e acrescentam dores àquele a quem golpeaste. 27. Soma-lhes iniquidade à iniquidade, e não gozem da tua absolvição. 28. Sejam riscados do livro dos vivos e não tenham registro com os justos. 29. Quanto a mim, porém, amargurado e aflito, põe-me o teu socorro, ó Deus, em alto refúgio. 30. Louvarei com cânticos o nome de Deus, exaltá-lo-ei com ações de graças. 31. Será isso muito mais agradável ao Senhor do que um boi ou um novilho com chifres e unhas. 32. Vejam isso os aflitos e se alegrem, quanto a vós outros que buscais a Deus, que o vosso coração reviva. 33. Porque o Senhor responde aos necessitados e não despreza os seus prisioneiros. 34. Louvem os céus e a terra, os mares e tudo, quanto neles se move. 35. Porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão e hão de possuí-la. 36. Também a descendência dos seus servos a dará, e os que lhe amam o nome nela habitarão. Salmo 70, 1. Praza-te, ó Deus, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 2. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 3. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 4. Folguem e se rejubilem todos os que te buscam, e os que amam a tua salvação digam sempre, Deus seja magnificado. 5. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa-te em valer-me, pois tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo 71. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. 2. Livra-me por tua justiça e resgata-me, inclina-me os ouvidos e salva-me. 3. Se tu para mim uma rocha habitável em que sempre me acolha, ordenaste que eu me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. 4. Livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, das garras do homem injusto e cruel. 5. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. 6. Em ti me tenho apoiado desde o meu nascimento, do ventre materno tu me tiraste, tu és motivo para os meus louvores constantemente. 7. Para muitos sou como um portento, mas tu és o meu forte refúgio. 8. Os meus lábios estão cheios do teu louvor e da tua glória continuamente. 9. Não me rejeites na minha velhice, quando me faltarem as forças, não me desampares. 10. Pois falam contra mim os meus inimigos, e os que me estreitam a alma consultam reunidos. 11. Dizendo, Deus o desamparou, perseguiu e prendei-o, pois não há quem o livre. 12. Não te ausentes de mim, ó Deus, Deus meu, apressa-te em socorrer-me. 13. Sejam envergonhados e consumidos os que são adversários de minha alma, cubram-se de opróbrio de vexame os que procuram o mal contra mim. 14. Quanto a mim, esperarei sempre te louvarei mais e mais. 15. A minha boca relatará a tua justiça e de contínuo os feitos da tua salvação, ainda que eu não saiba o seu número. 16. Sinto-me na força do Senhor Deus, e rememoro a tua justiça, a tua somente. 17. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. 18. Não me desampares, pois, ó Deus, até a minha velhice as cãs, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e às vindouras o teu poder. 19. Ora, a tua justiça, ó Deus, se eleva até aos céus. Grandes coisas tens feito, ó Deus, quem é semelhante a ti. 20. Tu, que me tens feito ver muitas angústias e males, me restaurarás ainda a vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. 21. Aumenta a minha grandeza, conforta-me novamente. 22. Eu também te louvo com a lira, celebro a tua verdade, ó meu Deus, cantaste em salmos na harpa, ó Santo de Israel. 23. Os meus
lábios exultarão quando eu te salmodiar, também exultará minha alma, que remiste. 24. Igualmente a minha língua celebrará a tua justiça todo o dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram o mal contra mim. Salmo 72, 1. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça, ao filho do rei. 2. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos, com equidade. 3. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas entrarão, com justiça. 4. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados, esmague ao opressor. 5. Ele permanecerá enquanto existir o sol, enquanto durar a lua, através das gerações. 6. Seja ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra. 7. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. 8. Domine ele de mar a mar e desde o rio até aos confins da terra. 9. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. 10. Paguem-lhe tributos os reis de Tarsis e das ilhas, os reis de Sabá e de Seba lhe ofereçam presentes. 11. E todos os reis se prostrem perante ele, todas as nações o sirvam. 12. Porque ele acode ao necessitado que clama e também ao aflito e ao desvalido. 13. Ele tem piedade do fraco e do necessitado e salva a alma aos indigentes. 14. Redime a sua alma da opressão e da violência, e precioso lhe é o sangue deles. 15. Viverá, e se lhe dará do ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e o bendirão todos os dias. 16. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cimos dos montes, seja sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. 17. Subsista para sempre o seu nome, prospere enquanto resplandecer o sol, nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. 18. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele opera prodígios. 19. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se enche toda a terra. Amém e amém. 20. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73, 1. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. 2. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. 3. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. 4. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. 5. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. 6. Daí, a soberba que os finge como um colar, e a violência que os envolve como um manto. 7. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. 8. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. 9. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. 10. Por isso, o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. 11. E diz, como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? 12. Eis que são estes os ímpios, e, sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. 13. Com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. 14. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. 15. Se eu pensara em falar tais palavras, já aí teria traído a geração de teus filhos. 16. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada tarefa para mim. 17. Até que entrei no santuário de Deus e atinei com o fim deles. 18. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição. 19. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. 20. Como um sonho, quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles. 21. Quando o coração se me amargou e as entranhas se me comoveram. 22. Eu estava embrutecido e ignorante, era como um irracional à tua presença. 23. Todavia, estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. 24. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes na glória. 25. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraza na terra. 26. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam,
desfaleçam. Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. 27. Os que se afastam de ti, e perecem, tu destróis todos os que são infiéis para contigo. 28. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus, no Senhor Deus ponho o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Salmo 74, 1. Porque nos rejeitas, ó Deus, para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. 2. Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, que reuniste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, no qual tens habitado. 3. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, tudo quanto de mal tem feito o inimigo no santuário. 4. Os teus adversários bramam no lugar das assembleias e alteiam os seus próprios símbolos. 5. Parecem-se com os que brandem machado no espesso da floresta. 6. E agora todos esses lavores de entalhe quebram também, com machados e martelos. 7. Deitam fogo ao teu santuário, profano, arrasando até ao chão, a morada do teu nome. 8. Disseram no seu coração, acabemos com eles de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. 9. Já não vemos os nossos símbolos, já não há profeta, nem, entre nós, quem saiba até quando. 10. Até quando, ó Deus, o adversário nos afrontará? Acaso, blasfemará o inimigo incessantemente o teu nome? 11. Porque retrais a mão, sim, a tua destra, e a conservas no teu seio. 12. Ora, Deus, meu Rei, é desde a antiguidade, Ele é quem opera feitos salvadores no meio da terra. 13. Tu, com o teu poder, dividiste o mar, esmagaste sobre as águas a cabeça dos monstros marinhos. 14. Tu espedaçaste as cabeças do crocodilo e me deste por alimento as alimárias do deserto. 15. Tu abriste fontes e ribeiros, secaste rios caudalosos. 16. Teu é o dia, tua, também, a noite, a luz e o sol, tu os formaste. 17. Fechaste os confins da terra, verão e inverno, tu os fizeste. 18. Lembra-te disto, o inimigo tem ultrajado ao Senhor, e um povo insensato tem blasfemado teu nome. 19. Não entregues a rapina a vida de tua rola, nem te esqueças perpetuamente da vida dos teus aflitos. 20. Considera tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. 21. Não fique envergonhado ou oprimido, louvem o teu nome o aflito e o necessitado. 22. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa, lembra-te de como um que te afronta todos os dias. 23. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos, do sempre crescente tumulto dos teus adversários. Salmo 75, 1. Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos, e invocamos o teu nome, e declaramos as tuas maravilhas. 2. Pois disseste, hei de aproveitar o tempo determinado, hei de julgar retamente. 3. Vacilem a terra e todos os seus moradores, ainda assim eu firmarei as suas colunas. 4. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a vossa força. 5. Não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha. 6. Porque não é do Oriente, não é do Ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. 7. Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. 8. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espuma, cheio de mistura, dele dá a beber, sovem-no, até as escórias, todos os ímpios da terra. 9. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. 10. Abaterei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Salmo 76, 1. Conhecido é Deus em Judá, grande, o seu nome em Israel. 2. Em Salém está o seu tabernáculo, e, em Sião, a sua morada. 3. Ali, despedaçou ele os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a batalha. 4. Tu és ilustre e mais glorioso do que os montes eternos. 5. Despojados foram os de ânimo forte, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. 6. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, paralisaram carros e cavalos. 7. Tu, sim, tu és terrível, se tiras, quem pode subsistir à tua vista? 8. Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, tremeu a terra e se aquietou.
11. Ao levantar-se Deus para julgar e salvar todos os humildes da terra. 10. Pois até a ira humana há de louvar-te, e do resíduo das iras te cinges. 11. Fazei votos e pagai-os ao Senhor, vosso Deus, tragam presentes todos os que o rodeiam, aquele que deve ser temido. 12. Ele quebranta o orgulho dos príncipes, é tremido aos reis da terra. Salmo 77, 1. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz, para que me atenda. 2. No dia da minha angústia, procuro o Senhor, erguem-se as minhas mãos durante a noite, não se cansam, a minha alma recusa consolar-se. 3. Lembro-me de Deus e passo a gemer, medito, e me desfalece o espírito. 4. Não me deixas pregar os olhos, tão perturbado estou, que nem posso falar. 5. Penso nos dias de outrora, trago a lembrança os anos de passados tempos. 6. De noite indago meu íntimo, e o meu espírito perscruta. 7. Rejeita o Senhor para sempre? Acaso, não torna a ser propício? 8. Cessou perpetuamente a sua graça. Caducou a sua promessa para todas as gerações. 9. Esqueceu-se Deus de ser benigno? Ou, na sua ira, terá ele reprimido as suas misericórdias? 10. Então, disse eu, isto é a minha aflição, mudou-se a destra do Altíssimo. 11. Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das tuas maravilhas da antiguidade. 12. Considero também as tuas obras todas e cogito dos teus prodígios. 13. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. 14. Tu és o Deus que opera as maravilhas e, entre os povos, tens feito notório o teu poder. 15. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. 16. Viram-te as águas, ó Deus, as águas te viram e temeram, até os abismos se abalaram. 17. Grossas nuvens se desfizeram em água, houve trovões nos espaços, também as suas setas cruzaram de uma parte para outra. 18. O ribombar do teu trovão ecoou na redondeza, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. 19. Pelo mar foi o teu caminho, as tuas veredas, pelas grandes águas, e não se descobrem os teus vestígios. 20. O teu povo, tu o conduziste, como rebanho, pelas mãos de Moisés e de Arão. Salmo 78, 1. Escutai, povo meu, a minha lei, prestai ouvidos às palavras da minha boca. 2. Abrirei os lábios em parábolas e publicarei enigmas dos tempos antigos. 3. O que ouvimos e aprendemos, o que nos contaram nossos pais. 4. Não cobriremos a seus filhos, contaremos à vindoura geração os louvores do Senhor, e o seu poder, e as maravilhas que fez. 5. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e instituiu uma lei em Israel, e ordenou a nossos pais que os transmitissem a seus filhos. 6. A fim de que a nova geração os conhecesse, filhos que ainda hão de nascer se levantassem e por sua vez os referissem aos seus descendentes. 7. Para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas lhe observassem os mandamentos. 8. E que não fossem, como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante, e cujo espírito não foi fiel a Deus. 9. Os filhos de Efraim, embora armados de arco, bateram em retirada no dia do combate. 10. Não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei. 11. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrara. 12. Prodígios fez na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. 13. Dividiu o mar e fê-lo seguir, aprumou as águas como num dique. 14. Guiou-os de dia com uma nuvem e durante a noite com um clarão de fogo. 15. No deserto, fendeu rochas e lhes deu a beber abundantemente como de abismos. 16. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar água como rios. 17. Mas, ainda assim, prosseguiram em pecar contra ele e se rebelaram, no deserto, contra o Altíssimo. 18. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhes fosse do gosto. 19. Falaram contra Deus, dizendo, pode, acaso, Deus preparar-nos mesa no deserto. 20. Com efeito, feriu ele a rocha, e dela emanaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também? Ou fornecer carne para o seu povo? 21. Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó
64, fez chover maná sobre eles, para alimentá-los, lhes deu cereal do céu. 25. Comeu cada qual o pão dos anjos, enviou-lhes ele comida farta. 26. Fez soprar no céu o vento do oriente, pelo seu poder conduziu o vento do sul. 27. Também fez chover sobre eles carne como poeira e voláteis como a areia dos mares. 28. Fê-los cair no meio do arraial deles, ao redor de suas tendas. 29. Então, comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. 30. Porém não reprimiram o apetite. Tinham ainda na boca o alimento. 31. Quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. 32. Sem embargo disso, continuaram a pecar e não creram nas suas maravilhas. 33. Por isso, ele fez que os seus dias se dissipassem num sopro e os seus anos, em súbito terror. 34. Quando os fazia morrer, então, o buscavam, arrependidos, procuravam a Deus. 35. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. 36. Lisonjeavam-no, porém de boca, e com a língua lhe mentiam. 37. Porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. 38. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes desvia a sua ira e não dá largas a toda a sua indignação. 39. Lembra-se de que eles são carne, vento que passa e já não volta. 40. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e na solidão provocaram. 41. Tornaram a tentar a Deus, agravaram o Santo de Israel. 42. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que os resgatou do adversário. 43. De como no Egito operou ele os seus sinais e os seus prodígios, no campo de Zoan. 44. E converteu em sangue os rios deles, para que das suas correntes não bebessem. 45. Enviou contra eles enxames de moscas que os devorassem e rãs que os destruíssem. 46. Entregou as larvas às suas colheitas e aos gafanhotos, o fruto do seu trabalho. 47. Com chuvas de pedra lhes destruiu as vinhas e os seus sicômoros, com geada. 48. Entregou a Saraiva o gado deles e aos raios, os seus rebanhos. 49. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade, legião de anjos portadores de males. 50. Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou-lhes a vida à pestilência. 51. Feriu todos os primogênitos no Egito, as primícias da virilidade nas tendas de Cã. 52. Fez sair o seu povo como ovelhas e o guiou pelo deserto, como um rebanho. 53. Dirigiu-o com segurança, e não temeram, ao passo que o mar submergiu os seus inimigos. 54. Levou-os até a sua terra santa, até ao monte que a sua destra adquiriu. 55. Da presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança, e nas suas tendas fez habitar as tribos de Israel. 56. Ainda assim, tentaram o Deus Altíssimo, e a ele resistiram, e não lhe guardaram os testemunhos. 57. Tornaram atrás e se portaram aleivosamente como seus pais, desviaram-se como um arco enganoso. 58. Pois o provocaram com os seus altos e incitaram a zelos com as suas imagens de escultura. 59. Deus ouviu isso, e se indignou, e sobremodo se aborreceu de Israel. 60. Por isso, abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda de sua morada entre os homens. 61. E passou a arca da sua força ao cativeiro, e a sua glória, à mão do adversário. 62. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra a sua própria herança. 63. O fogo devorou os jovens deles, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. 64. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentações. 65. Então, o Senhor despertou como de um sono, como um valente que grita excitado pelo vinho. 66. Fez recuar a golpes os seus adversários e lhes coronou perpétuo desprezo. 67. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. 68. Escolheu, antes, a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava. 69. E construiu o seu santuário
firmar e durável como os céus e firme como a terra que fundou para sempre. 70. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tomou dos redis das ovelhas. 71. Tirou do cuidado das ovelhas e suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. 72. E ele os apacentou consoante a integridade do seu coração, os dirigiu com mãos precavidas. Salmo 79, 1. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruínas. 2. Deram os cadáveres dos teus servos por símbolo às aves do céu e a carne dos teus santos, às feras da terra. 3. Derramaram como água o sangue deles ao redor de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura. 4. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que nos rodeiam. 5. Até quando, Senhor? Será para sempre a tua ira? Arderá como fogo o teu zelo. 6. Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. 7. Porque eles devoraram a Jacó e lhe assolaram as moradas. 8. Não recordes contra nós as iniquidades de nossos pais, apressem-se ao nosso encontro as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatidos. 9. Assiste-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa-nos os pecados, por amor do teu nome. 10. Porque diriam as nações, onde está o seu Deus? Seja, à nossa vista, manifesta entre as nações a vingança do sangue que dos teus servos é derramado. 11. Chegue à tua presença o gemido do cativo, consoante a grandeza do teu poder, preserva os sentenciados à morte. 12. Retribui, Senhor, aos nossos vizinhos, 7 vezes tanto, o opróbrio com que te vituperaram. 13. Quanto a nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graças, de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmos 80, 1. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que conduzes a José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra o teu esplendor. 2. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. 3. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 4. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo? 5. Dás-lhe a comer pão de lágrimas e a beber copioso pranto. 6. Constitui-nos em contendas para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós a valer. 7. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 8. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e a plantaste. 9. Dispuseste-lhe o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra. 10. Com a sombra dela os montes se cobriram, e, com seus sarmentos, os cedros de Deus. 11. Estendeu ela a sua ramagem até ao mar e os seus rebentos, até ao rio. 12. Porque lhe derribaste as cercas, de sorte que a vindimam todos os que passam pelo caminho. 13. O javali da selva devasta, e nela se repastam os animais que pululam no campo. 14. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu, e vê, e visita esta vinha. 15. Protege que a tua mão direita plantou, o sarmento que para ti fortaleceste. 16. Está queimada, está decepada. Pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto. 17. Seja tua mão sobre o povo da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. 18. E assim não nos apartaremos de ti, vivifica-nos, e invocaremos o teu nome. 19. Restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Salmos 81. 1. Cantai de júbilo a Deus, força nossa, celebrai o Deus de Jacó. 2. Salmodiai e fazei soar o tamboril, a suave harpa com o saltério. 3. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. 4. É preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. 5. Ele ordenou, como lei, a José, ao sair contra a terra do Egito. 6. Livrei os seus ombros do peso, e suas mãos foram livres dos cestos. 7. Clamaste na angústia, e te livrei, do recôndito do trovão eu te respondi e te experimentei junto às águas de Meribá. 8. Ouve, povo meu,
Deus alheio, nem te prostres ante Deus estranho. 10. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a boca, e te encherei. 11. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, e Israel não me atendeu. 12. Assim, deixei-o andar na teimosia do seu coração, siga os seus próprios conselhos. 13. Se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos. 14. Eu, de pronto, lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. 15. Os que aborrecem ao Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. 16. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. Salmos 82, 1. Deus assiste na congregação divina, no meio dos deuses, estabelece o seu julgamento. 2. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pela causa dos ímpios. 3. Fazei justiça ao fraco e ao órfão, procedei retamente para com o aflito e o desamparado. 4. Socorrei o fraco e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. 5. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam em trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. 6. Eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. 7. Todavia, como homens, morrereis e, como qualquer dos príncipes, haveis de sucumbir. 8. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a te compete a herança de todas as nações. Salmos 83, 1. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo, ó Deus. 2. Os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. 3. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. 4. Dizem, vinde, risquemo-nos de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel. 5. Pois tramam concordemente e firmam aliança e contra ti fez as tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos. 7. Gebal, Amon, Amaleque, a Filístia como os habitantes de Tiro. 8. Também a Síria se alia com eles, e se constitui em braço forte aos filhos de Nó. 9. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Jabina ribeira de Quizon. 10. Os quais pereceram em dor, tornaram-se adubo para a terra. 11. Sejam os seus nobres como Oreb e como Zeeb, e os seus príncipes, como Zeba e como Zalmuna. 12. E disseram, apoderemo-nos das habitações de Deus. 13. Deus meu, fazes como folhas impelidas por um remoinho, como a palha ao léu do vento. 14. Como o fogo devora um bosque e a chama abrasa os montes. 15. Assim, persegue-os com a tua tempestade e amedronta-os com o teu vendaval. 16. Enche-lhes o rosto de ignomínia, para que busquem o teu nome, Senhor. 17. Sejam envergonhados e confundidos perpetuamente, perturbem-se e pereçam. 18. E reconhecerão que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Salmos 84, 1. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. 2. A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor, o meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. 3. O pardal encontrou casa, e a andorinha, ninho para si, onde acolhe os seus filhotes, os teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu Deus meu. 4. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvam-te perpetuamente. 5. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração se encontram os caminhos aplanados. 6. O qual, passando pelo vale árido, faz dele um manancial de bênçãos, o cobre a primeira chuva. 7. Vão indo de força em força, cada um deles aparece diante de Deus em Sião. 8. Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração, presta ouvidos, ó Deus de Jacó. 9. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. 10. Pois um dia nos teus átrios vale mais que 1000, prefiro estar à porta da casa do meu Deus, a permanecer nas tendas da perversidade. 11. Porque o Senhor Deus é só o escudo, o Senhor dá graça e glória, nenhum bem sonega aos que andam retamente. 12. Ó Senhor dos exércitos, feliz o homem em quem te confia. Salmos 85, 1. Favoreceste, Senhor, a tua terra, restauraste a prosperidade de Jacó. 2. Perdoaste a iniquidade de teu povo, encobriste os seus pecados todos. 3. A tua indignação
indignação, reprimiste a toda, do furor da tua ira te desviaste. 4. Restabelece-nos, ó Deus da nossa salvação, e retira de sobre nós a tua ira. 5. Estarás para sempre irado contra nós. Prolongarás a tua ira por todas as gerações. 6. Porventura, não tornarás a vivificar-nos, para que em ti se regozije o teu povo. 7. Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. 8. Escutarei o que Deus, o Senhor, disser, pois falará de paz ao seu povo e aos teus santos, e que jamais caiu em insensatez. 9. Próxima está a sua salvação dos que o temem, para que a glória assista em nossa terra. 10. Encontraram-se a graça e a verdade, a justiça e a paz se beijaram. 11. Da terra brota a verdade, do céu da justiça baixa o seu olhar. 12. Também o Senhor dará o que é bom, e a nossa terra produzirá o seu fruto. 13. A justiça irá adiante dele, cujas pegadas ela transforma em caminhos. Salmos 86, 1. Inclina, Senhor, os ouvidos e responde-me, pois estou aflito e necessitado. 2. Preserva a minha alma, pois eu sou piedoso. Tu, ó Deus meu, salva o teu servo que em ti confia. 3. Compadece-te de mim, ó Senhor, pois a ti clamo de contínuo. 4. Alegra a alma do teu servo, porque a ti, Senhor, elevo a minha alma. 5. Pois tu, Senhor, és bom e compassivo, abundante em benignidade para com todos os que te invocam. 6. Escuta, Senhor, a minha oração e atende a voz das minhas súplicas. 7. No dia da minha angústia, clama-te, porque me respondes. 8. Não há entre os deuses semelhante a ti, Senhor, e nada existe que se compare às tuas obras. 9. Todas as nações que fizeste virão, prostrar-se-ão diante de ti, Senhor, e glorificarão teu nome. 10. Pois tu és grande e operas maravilhas, só tu és Deus. 11. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, andarei na tua verdade, dispõe-me o coração para só temer o teu nome. 12. Dar-te-ei graças, Senhor, Deus meu, de todo o coração, e glorificarei para sempre o teu nome. 13. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e me livraste a alma do mais profundo poder da morte. 14. Ó Deus, os soberbos se têm levantado contra mim, e um bando de violentos atenta contra a minha vida, eles não te consideram. 15. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e cheio de graça, paciente, grande em misericórdia e em verdade. 16. Volta-te para mim e compadece-te de mim, concede a tua força ao teu servo e salva o filho da tua serva. 17. Mostra-me um sinal do teu favor, para que o vejam e se envergonhem os que me aborrecem, pois tu, Senhor, me ajudas e me consolas. Salmos 87, 1. Fundada por ele sobre os montes santos. 2. O Senhor ama as portas de Sião mais do que as habitações todas de Jacó. 3. Gloriosas coisas se tem dito de ti, ó cidade de Deus. 4. Dentre os que me conhecem, farei menção de Raabe da Babilônia, eis aí Filístia e Tiro com Etiópia, lá nasceram. 5. E com respeito a Sião se dirá, este é que lhe nasceram nela, e o próprio Altíssimo a estabelecerá. 6. O Senhor, ao registrar os povos, dirá, este nasceu lá. 7. Todos os cantores, saltando de júbilo, entoarão, todas as minhas fontes são em ti. Salmos 88, 1. Ó Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. 2. Chegue à tua presença a minha oração, inclina os ouvidos ao meu clamor. 3. Pois a minha alma está farta de males, e a minha vida já se à beira da morte. 4. Sou contado com os que baixam a cova, sou como um homem sem força. 5. Atirado entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, são desamparados de tuas mãos. 6. Puseste-me na mais profunda cova, nos lugares tenebrosos, nos abismos. 7. Sobre mim pesa a tua ira, tu me abates com todas as tuas ondas. 8. Apartaste de mim os meus conhecidos e me fizeste objeto de abominação para com eles, estou preso e não vejo como sair. 9. Os meus olhos desfalecem de aflição, dia após dia, venho clamando a ti, Senhor, e te levanto as minhas mãos. 10. Mostrarás tu prodígios aos mortos ou os finados se levantarão para te louvar. 11. Será referida a tua bondade na sepultura, a tua fidelidade nos abismos. 12.
Acaso, nas trevas se manifestam as tuas maravilhas? E a tua justiça, na terra do esquecimento? 13. Mas eu, Senhor, clamo a ti por socorro, e antemanhã já se antecipa diante de ti a minha oração. 14. Porque rejeitas, Senhor, a minha alma e ocultas de mim o rosto. 15. Ando aflito e prestes a expirar desde moço, sob o peso dos teus temores, estou desorientado. 16. Por sobre mim passaram as tuas iras, os teus terrores deram cabo de mim. 17. Eles me rodeiam como água, de contínuo, a um tempo me circundam. 18. Para longe de mim afastaste amigo e companheiro, os meus conhecidos são trevas. Salmos 89, 1. Cantarei para sempre as tuas misericórdias, ó Senhor, os meus lábios proclamarão a todas as gerações a tua fidelidade. 2. Pois disse eu, a benignidade está fundada para sempre, a tua fidelidade, tu a confirmarás nos céus, dizendo. 3. Fiz aliança com o meu escolhido e jurei a Davi, meu servo. 4. Para sempre estabelecerei a tua posteridade e firmarei o teu trono de geração em geração. 5. Celebram nos céus as tuas maravilhas, ó Senhor, e, na Assembleia dos Santos, a tua fidelidade. 6. Pois quem nos céus é comparável ao Senhor? Entre os seres celestiais, quem é semelhante ao Senhor? 7. Deus é sobremodo tremendo na Assembleia dos Santos e temível sobre todos os que o rodeiam. 8. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu és, Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti. 9. Dominas a fúria do mar, quando as suas ondas se levantam, tu as amainas. 10. Calcaste a Raabe, como um ferido de morte, com o teu poderoso braço dispersaste os teus inimigos. 11. Teus são os céus, tua, a terra, o mundo e a sua plenitude, tu os fundaste. 12. O norte e o sul, tu os criaste, o Tabor e o Hermon exultam em teu nome. 13. O teu braço é armado de poder, forte é a tua mão, e elevada, a tua destra. 14. Justiça e direito são o fundamento do teu trono, graça e verdade te precedem. 15. Bem-aventurado o povo que conhece os vivas de júbilo, que anda, ó Senhor, na luz da tua presença. 16. Em teu nome, de contínuo se alegra e na tua justiça se exalta. 17. Porquanto tu és a glória de sua força, no teu favor avulta o nosso poder. 18. Pois ao Senhor pertence o nosso escudo, e ao Santo de Israel, o nosso Rei. 19. Outrora, falaste em visão aos teus santos e disseste, a um herói concedi o poder de socorrer, do meio do povo, exaltei um escolhido. 20. Encontrei Davi, meu servo, com o meu santo óleo ungi. 21. A minha mão será firme com ele, o meu braço o fortalecerá. 22. O inimigo jamais o surpreenderá, nem o há de afligir o filho da perversidade. 23. Esmagarei diante dele os seus adversários e ferirei os que o odeiam. 24. A minha fidelidade e a minha bondade o hão de acompanhar, e em meu nome crescerá o seu poder. 25. Porei a sua mão sobre o mar e a sua direita, sobre os rios. 26. Ele me invocará, dizendo, tu és meu Pai, meu Deus e a rocha da minha salvação. 27. Far-me-ei, por isso, meu primogênito, o mais elevado entre os reis da terra. 28. Conservar-lhe-ei para sempre a minha graça e, firme com ele, a minha aliança. 29. Farei durar para sempre a sua descendência, e o seu trono, como os dias do céu. 30. Se os seus filhos desprezarem a minha lei e não andarem nos meus juízos. 31. Se violarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos. 32. Então, punirei com vara as suas transgressões e com açoites, a sua iniquidade. 33. Mas jamais retirarei dele a minha bondade, nem desmentirei a minha fidelidade. 34. Não violarei a minha aliança, nem modificarei o que os meus lábios proferiram. 35. Uma vez jurei por minha santidade, e serei eu falso a Davi. 36. A sua posteridade durará para sempre, e o seu trono, como o sol perante mim. 37. Ele será estabelecido para sempre como a lua e fiel como a testemunha no espaço. 38. Tu, porém, o repudiaste e o rejeitaste, e te indignaste com o teu ungido. 39. Aborreceste a aliança com o teu servo, profanaste-lhe a coroa, arrojando-a para a terra. 40. Arrasaste os seus muros todos,
Reduziste a ruínas as suas fortificações. 41. Despojam-no todos os que passam pelo caminho, e os vizinhos o escarnecem. 42. Exaltaste a destra dos seus adversários e deste regozijo a todos os seus inimigos. 43. Também viraste o fio da sua espada e não o sustentaste na batalha. 44. Fizeste cessar o seu esplendor e deitaste por terra o seu trono. 45. Abreviaste os dias da sua mocidade e o cobriste de ignomínia. 46. Até quando, Senhor? Esconder-te-ás para sempre? Arderá a tua ira como fogo. 47. Lembra-te de como é breve a minha existência. Pois criarias em vão todos os filhos dos homens. 48. Que homem há, que viva e não veja a morte? Ou que livre a sua alma das garras do sepulcro? 49. Que é feito, Senhor, das tuas benignidades de outrora, juradas a Davi por tua fidelidade. 50. Lembra-te, Senhor, do opróbrio dos teus servos e de como trago no peito a injúria de muitos povos. 51. Com que, Senhor, os teus inimigos têm vilipendiado, sim, vilipendiado os passos do teu ungido. 52. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém, amém. Salmos 91. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. 2. Antes que os montes nascessem e se formassem a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. 3. Tu reduzes o homem a pó e dizes, tornai, filhos dos homens. 4. Pois 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que se foi e como a vigília da noite. 5. Tu os arrastas na torrente, são como um sono, como a relva que floresce de madrugada. 6. De madrugada, viceja e floresce, à tarde, murcha e seca. 7. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor, conturbados. 8. Diante de ti puseste as nossas iniquidades e, sob a luz do teu rosto, os nossos pecados ocultos. 9. Pois todos os nossos dias se passam na tua ira, acabam-se os nossos anos como um breve pensamento. 10. Os dias da nossa vida sobem a 70 anos ou, em havendo vigor, a 80, neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, porque tudo passa rapidamente, e nós voamos. 11. Quem conhece o poder da tua ira? E a tua cólera, segundo o temor que te é devido. 12. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. 13. Volta-te, Senhor. Até quando? Tem compaixão dos teus servos. 14. Sacia-nos de manhã com a tua benignidade, para que cantemos de júbilo e nos alegremos todos os nossos dias. 15. Alegra-nos por tantos dias quantos nos tens afligido, por tantos anos quantos suportamos a adversidade. 16. Aos teus servos apareçam as tuas obras, e a seus filhos, a tua glória. 17. Seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus, confirma sobre nós as obras das nossas mãos, sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmos 91. O que habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. 2. Diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio. 3. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. 4. Cobrir-te-á com as suas penas, e, sob suas asas, estará seguro, a sua verdade é pavês e escudo. 5. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia. 6. Nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 7. Caiam 1000 ao teu lado, e 10.000, à tua direita, tu não serás atingido. 8. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. 9. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. 10. Nenhum mal te suceder a agudo, praga nenhuma chegará à tua tenda. 11. Porque aos teus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. 12. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. 13. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e serpente. 14. Porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. 15. Ele me invocará, e eu lhe responderei, na sua angústia eu estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. 16. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação.
Salmos 92, 1. Bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. 2. Anunciar de manhã a tua misericórdia e, durante as noites, a tua fidelidade. 3. Com instrumentos de 10 cordas, com saltério e com a solenidade da harpa. 4. Pois me alegraste, Senhor, com os teus feitos, exultarei nas obras das tuas mãos. 5. Quão grandes, Senhor, são as tuas obras! Os teus pensamentos, que profundos. 6. O inepto não compreende, e o estulto não percebe isto. 7. Ainda que os ímpios brotam como a erva, e florescem todos os que praticam a iniquidade, nada obstante, serão destruídos para sempre. 8. Tu, porém, Senhor, és o Altíssimo eternamente. 9. Eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão, serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. 10. Porém tu exaltas o meu poder como do boi selvagem, derrama sobre mim óleo fresco. 11. Os meus olhos veem com alegria os inimigos que me espreitam, e os meus ouvidos se satisfazem em ouvir dos malfeitores que contra mim se levantam. 12. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. 13. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. 14. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor. 15. Para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. Salmos 93, 1. Reina o Senhor. Revestiu-se de majestade, de poder se revestiu o Senhor e se cingiu. Firmou o mundo, e não vacila. 2. Desde a antiguidade, está firme o teu trono, tu és desde a eternidade. 3. Levantam os rios, ó Senhor, levantam os rios o seu bramido, levantam os rios o seu fragor. 4. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o bramido das grandes águas, do que os poderosos vagalhões do mar. 5. Fidelíssimos são os teus testemunhos, a tua casa convém a santidade, Senhor, para todo sempre. Salmos 94, 1. Ó Senhor, Deus das vinganças, ó Deus das vinganças, resplandece. 2. Exalta-te, ó juiz da terra, dá o pago aos soberbos. 3. Até quando, Senhor, os perversos, até quando exultarão os perversos? 4. Proferem impiedades e falam coisas duras, vangloriam-se os que praticam a iniquidade. 5. Esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança. 6. Matam a viúva e o estrangeiro e aos órfãos assassinam. 7. E dizem, o Senhor não vê, nem disso faz caso o Deus de Jacó. 8. Atendei, ó estúpidos dentre o povo, e vós, insensatos, quando sereis prudentes. 9. O que fez o ouvido, acaso, não ouvirá? E o que formou os olhos, será que não enxerga? 10. Porventura, quem repreende as nações não há de punir. Aquele que aos homens dá conhecimento não tem sabedoria. 11. O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são pensamentos vãos. 12. Bem-aventurado o homem, Senhor, a quem tu repreendes, a quem ensinas a tua lei. 13. Para lhe dares descanso dos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio. 14. Pois o Senhor não há de rejeitar o seu povo, nem desamparar a sua herança. 15. Mas o juízo se converterá em justiça, e segui-larão todos os de coração reto. 16. Quem se levantará a meu favor, contra os perversos? Quem estará comigo contra os que praticam a iniquidade? 17. Se não for o auxílio do Senhor, já a minha alma estaria na região do silêncio. 18. Quando eu digo, resvala-me o pé, a tua benignidade, Senhor, me sustém. 19. Nos muitos cuidados que dentro de mim se multiplicam, as tuas consolações me alegram a alma. 20. Pode, acaso, associar-se contigo o trono da iniquidade, o qual forja o mal, tendo uma lei por pretexto. 21. Ajuntam-se contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. 22. Mas o Senhor é o meu baluarte e o meu Deus, o rochedo em que me abrigo. 23. Sobre eles faz recair a sua iniquidade e pela malícia deles próprios os destruirá. O Senhor, nosso Deus, os exterminará. Salmos 95, 1. Vinde, cantemos ao Senhor com júbilo, celebremos o rochedo da nossa salvação. 2. Saiamos ao seu encontro, com ações de graças, vitoriemo-lo com salmos. 3. Porque
porque o Senhor é o Deus supremo e o grande Rei acima de todos os deuses. 4. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes lhe pertencem. 5. Dele é o mar, pois ele fez, obra de suas mãos, os continentes. 6. Vinde, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemos diante do Senhor, que nos criou. 7. Ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pasto e ovelhas de sua mão. 8. Não endureçais o coração, como em Meribá, como no dia de Massá, no deserto. 9. Quando vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, não obstante terem visto as minhas obras. 10. Durante 40 anos, estive desgostado com essa geração e disse, é povo de coração transviado, não conhece os meus caminhos. 11. Por isso, jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso. Salmos 96, 1. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todas as terras. 2. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação, dia após dia. 3. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos, as suas maravilhas. 4. Porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais que todos os deuses. 5. Porque todos os deuses dos povos não passam de dons, o Senhor, porém, fez os céus. 6. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura, no seu santuário. 7. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força. 8. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, trazei oferendas e entrai nos seus átrios. 9. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade, tremei diante dele, todas as terras. 10. Dizei entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale, julgue os povos com equidade. 11. Alegrem-se os céus, e a terra exulte, ruja o mar e a sua plenitude. 12. Folgue o campo e tudo o que nele há, regozijem-se todas as árvores do bosque. 13. Na presença do Senhor, porque vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos, consoante a sua fidelidade. Salmos 97, 1. Reina o Senhor. Regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas. 2. Nuvens e escuridão o rodeiam, justiça e juízo são a base do seu trono. 3. Adiante dele vai um fogo que lhe consome os inimigos em redor. 4. Os seus relâmpagos alumiam o mundo, a terra os vê e estremece. 5. Derretem-se como cera os montes, na presença do Senhor de toda a terra. 6. Os céus anunciam a sua justiça, e todos os povos veem a sua glória. 7. Sejam confundidos todos os que servem a imagens de escultura, os que se gloriam de dons, prostrem-se diante dele todos os deuses. 8. Sião ouve e se alegra, as filhas de Judá se regozijam, por causa da tua justiça, ó Senhor. 9. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, tu és sobremodo elevado acima de todos os deuses. 10. Vós que amais o Senhor, detestai o mal, ele guarda a alma dos seus santos, livros da mão dos ímpios. 11. A luz difunde-se para o justo, e a alegria, para os retos de coração. 12. Alegrai-vos no Senhor, ó justos, e dai louvores ao seu santo nome. Salmos 98, 1. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas, a sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. 2. O Senhor fez notória a sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. 3. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel, todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. 4. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os confins da terra, aclamai, regozijai-vos e cantai louvores. 5. Cantai com harpa louvores ao Senhor, com harpa e voz de canto. 6. Com trombetas e ao som de buzinas, exultai perante o Senhor, que é Rei. 7. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam. 8. Os rios batam palmas, e juntos cantem de júbilo os montes. 9. Na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos, com equidade. Salmos 99, 1. Reina o Senhor, tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins, abale-se a terra. 2. O Senhor é grande em Sião e sobremodo elevado acima de todos os povos. 3. Celebre
sempre em eles o teu nome grande e tremido, porque és santo. 4. És rei poderoso que ama a justiça, tu firmas a equidade, executas o juízo e a justiça em Jacó. 5. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o escabelo de seus pés, porque ele é santo. 6. Moisés e Arão, entre os seus sacerdotes, e Samuel, entre os que lhe invocam o nome, clamavam ao Senhor, e ele os ouvia. 7. Falava-lhes na coluna de nuvem, e eles guardavam os seus mandamentos e a lei que lhes tinha dado. 8. Tu lhes respondeste, ó Senhor, nosso Deus, foste para eles Deus perdoador, ainda que tomando vingança dos seus feitos. 9. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o seu santo monte, porque santo é o Senhor, nosso Deus. Salmo 101. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. 2. Servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com cântico. 3. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele quem nos fez, e dele somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. 4. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios, com hinos de louvor, rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. 5. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e, de geração em geração, a sua fidelidade. Salmo 101. Cantarei a bondade e a justiça, a ti, Senhor, cantarei. 2. Atentarei sabiamente ao caminho da perfeição. Ó, quando virás ter comigo. 3. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos, aborreço o proceder dos que se desviam, nada disto se me pegará. 4. Longe de mim o coração perverso, não quero conhecer o mal. 5. Ao que as ocultas calunia o próximo, a esse destruirei, o que tem olhar altivo e coração soberbo, não o suportarei. 6. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que habitem comigo, o que anda em reto caminho, esse me servirá. 7. Não há de ficar em minha casa o que usa de fraude, o que profere mentiras não permanecerá ante os meus olhos. 8. Manhã após manhã, destruirei todos os ímpios da terra, para limpar a cidade do Senhor dos que praticam a iniquidade. Salmo 102, 1. Ouve, Senhor, a minha súplica, e cheguem a ti os meus clamores. 2. Não me ocultes o rosto no dia da minha angústia, inclina-me os ouvidos, no dia em que eu clamar, dá-te pressa em acudir-me. 3. Porque os meus dias, como fumaça, se desvanecem, e os meus ossos ardem como em fornalha. 4. Ferido como erva, secou-se o meu coração, até me esqueço de comer o meu pão. 5. Os meus ossos já se apegam à pele, por causa do meu dolorido gemer. 6. Sou como um pelicano no deserto, como a coruja das ruínas. 7. Não durmo e sou como o passarinho solitário nos telhados. 8. Os meus inimigos me insultam a toda hora, furiosos contra mim, travejam com o meu próprio nome. 9. Por pão tenho comido cinza e misturado com lágrimas a minha bebida. 10. Por causa da tua indignação e da tua ira, porque me elevaste e depois me abateste. 11. Como a sombra que declina, assim os meus dias, e eu me vou secando como a relva. 12. Tu, porém, Senhor, permaneces para sempre, e a memória do teu nome, de geração em geração. 13. Levantaste-as e terás piedade de Sião, é tempo de te compadeceres dela, já é vinda a sua hora. 14. Porque os teus servos amam até as pedras de Sião se condoem do seu pó. 15. Todas as nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra, a sua glória. 16. Porque o Senhor edificou a Sião, apareceu na sua glória. 17. Atendeu à oração do desamparado e não lhe desdenhou as preces. 18. Ficará isto registrado para a geração futura, e um povo, que há de ser criado, louvará ao Senhor. 19. Que o Senhor, do alto do seu santuário, desde os céus, baixou vistas à terra. 20. Para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte. 21. A fim de que seja anunciado em Sião o nome do Senhor e o seu louvor, em Jerusalém. 22. Quando se reunirem os povos e os reinos, para servirem ao Senhor. 23. Ele me abateu a força no caminho e me abreviou os dias. 24. Dizia eu, Deus meu, não me leves na metade de minha vida, tu, cujos anos se estendem por todas as gerações. 25. Em tempos remotos, lançaste os fundamentos da terra, e os céus são obra das tuas mãos. 26. Eles perecerão, mas tu permaneces,
roupa os mudarás, e serão mudados. 27. Tu, porém, és sempre o mesmo, e os teus anos jamais terão fim. 28. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e diante de ti se estabelecerá a sua descendência. Salmos 103, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. 2. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. 3. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades. 4. Quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia. 5. Quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. 6. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. 7. Manifestou os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. 8. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. 9. Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. 10. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. 11. Pois quanto o céu se alteia acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. 12. Quanto dista o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. 13. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. 14. Pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. 15. Quanto ao homem, os seus dias são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. 16. Pois, soprando nela vento, desaparece, e não conhecerá, daí em diante, o seu lugar. 17. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade, sobre os que o temem, e a sua justiça, sobre os filhos dos filhos. 18. Para com os que guardam a sua aliança e para com os que se lembram dos seus preceitos e os cumprem. 19. Nos céus, estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. 20. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valorosos em poder, que executais as suas ordens e lhe obedeceis a palavra. 21. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que fazeis a sua vontade. 22. Bendizei ao Senhor, vós, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Salmos 104, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor, Deus meu, como tu és magnificente, sobrevestido de glória e majestade. 2. Coberto de luz como de um manto. Tu estendes o céu como uma cortina. 3. Pões nas águas o regamento da tua morada, tomas as nuvens por teu carro e voas nas asas do vento. 4. Fazes a teus anjos ventos e a teus ministros, labaredas de fogo. 5. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não vacile em tempo nenhum. 6. Tomaste o abismo por vestuário e a cobriste, as águas ficaram acima das montanhas. 7. A tua repreensão, fugiram, a voz do teu trovão, bateram em retirada. 8. Elevaram-se os montes, desceram os vales, até ao lugar que lhes havias preparado. 9. Puseste as águas de divisa que não ultrapassarão, para que não tornem a cobrir a terra. 10. Tu fazes rebentar fontes no vale, cujas águas correm entre os montes. 11. Dão de beber a todos os animais do campo, os jumentos selvagens matam a sua sede. 12. Junto delas tem as aves do céu o seu pouso, por entre a ramagem, desferem o seu canto. 13. Do alto de tua morada, regas os montes, a terra farta-se do fruto de tuas obras. 14. Fazes crescer a relva para os animais e as plantas, para o serviço do homem, de sorte que da terra tire o seu pão. 15. O vinho, que alegra o coração do homem, o azeite, que lhe dá brilho ao rosto, e o alimento, que lhe sustém as forças. 16. Avigoram-se as árvores do Senhor e os cedros do Líbano que ele plantou. 17. Em que as aves fazem seus ninhos, quanto à cegonha, a sua casa é nos ciprestes. 18. Os altos montes são das cabras montezinhas, e as rochas, o refúgio dos arganazes. 19. Fez a lua para marcar o tempo, o sol conhece a hora do seu ocaso. 20. Dispões as trevas, e vem a noite, na qual vagueiam os animais da selva. 21. Os leões rugem pela presa e buscam de Deus o sustento. 22. Em vindo o sol, eles se recolhem e se acomodam nos seus covis. 23.
Sai o homem para o seu trabalho e para o seu encargo até a tarde. 24. Que variedade, Senhor, nas tuas obras. Todas com sabedorias fizeste, cheia está a terra das tuas riquezas. 25. Eis o mar vasto, imenso, no qual se movem seres sem conta, animais pequenos e grandes. 26. Por ele transitam os navios e o monstro marinho que formaste para nele folgar. 27. Todos esperam de ti que lhes des de comer a seu tempo. 28. Se lhes dás, eles o recolhem, se abres a mão, eles se fartam de bens. 29. Se ocultas o rosto, eles se perturbam, se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. 30. Envias o teu espírito, eles são criados, e, assim, renovas a face da terra. 31. A glória do Senhor seja para sempre. Exulte, Senhor, por suas obras. 32. Com só olhar para a terra, ele a faz tremer, toca as montanhas, e elas fumegam. 33. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver, cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. 34. Seja-lhe agradável a minha meditação, eu me alegrarei no Senhor. 35. Desapareçam da terra os pecadores, e já não subsistam os perversos. Salmos